nível 4, tudo bem com vocês? Eu espero que com vocês esteja assim, porque comigo está assim. E aí, eu quero saber de vocês, como está o tempo aí onde você está? Está fazendo sol? Está fazendo chuva? Ou está nublado? Nem está muito sol, nem está muita chuva. Eu quero que vocês me contem, tá? Na hora que vocês estavam assistindo esse vídeo, como estava esse clima? Nós vamos falar disso hoje lá no nosso Zoom às 17 horas. Bem, e hoje é quinta-feira, é o nosso quarto dia de aula da semana, tá? Hoje é quinta-feira, dia 22 de outubro, tá? E hoje, nesse dia 22 de outubro, nessa manhã maravilhosa, cheia da paz do Senhor, nós vamos falar sobre o tempo. Como está o tempo hoje? Está quente? Está frio? Ou está nublado? Bem, o nosso clima, o nosso tempo, né? Ele pode estar quente, com muito sol e poucas nuvens. Ele pode estar nublado, tá? Que não está nem com muito sol, tem um pouco de nuvens, o céu está um pouco escuro. Ou pode estar frio, o céu todo escuro, o sol todo encoberto pelas nuvens e as nuvens bem carregadas próximas de chover. Essas três mudanças de tempo, tá, e de temperatura, elas acontecem conforme a estação do ano que nós estamos. Vocês lembram que há alguns dias atrás nós falamos sobre as estações do ano? Sobre a primavera, sobre o verão, sobre o inverno ou sobre o outono? Bem, essas quatro estações do ano, elas se caracterizam, tá, pelo clima, pelo tempo. Por exemplo, a primavera e o verão, elas são estações mais quentes, em que o sol aparece mais vezes. Mas, tia Polly, não chove na primavera nem no verão? Chove, pois o sol está mais quente e aí ele irradia a terra com seus raios, esquenta as águas do rio, do mar, e aí essas águas evaporam com mais facilidade, carregando as nuvens, tá? Deixa as nuvens bem cheias e aí chove. Olha aqui, está chovendo, hein? Vocês estão gostando? Bem, eu não gosto muito de tomar banho de chuva, então vamos falar. Parem, nuvenzinha. E aí, quando muda o clima, tá? Quando chega o inverno ou o outono, o céu começa a ficar mais escuro, as nuvens carregadas e aí chove bastante. Mas, tia Polly, como assim, tia Polly? Chove bastante. Quando nós estamos em estações que não tem muito a presença do sol, também chove bastante, pois a Terra muda de posição, ela fica mais longe do sol e aí o clima fica mais frio. E aí o que é que acontece? Como assim a Terra fica mais longe do sol? O nosso planeta Terra, ele gira, ele fica girando em torno do sol. E aí, quando a região que a gente mora, no caso o Brasil, está mais próximo do sol, nós mudamos de estação e ficamos em estações mais quentes. Quando a Terra gira, que a gente fica mais longe do sol, a gente fica mais frio. O céu fica mais escuro, o dia fica mais escuro. E aí dá a impressão do dia acabar mais rápido. Mas o dia tem as mesmas 24 horas que tem quando as estações estão quentes. Agora, eu vou falar para vocês. Vocês já viram que o clima pode ficar quente, frio ou nublado? Vocês já viram que a primavera e o verão são estações quentes? E vocês já viram também que o inverno e o outono são estações frias. Agora, eu vou fazer um teste com vocês, tá? Eu vou virar a câmera para cá e agora vai aparecer aí do lado, tá? Situações em que as pessoas estão em climas diferentes. Vamos observar? Bem, nessa primeira figura, vocês estão vendo duas pessoas. Mas e aí? Eu vou contar até 3 para que você me diga.
Elas estão no frio, no quente ou no nublado? 2, 3. Muito bem. Acertou quem falou que elas estão com o tempo quente. Palminhas para vocês. Figura 2. Olharam. E agora? Vou contar até 3. 1, 2, 3. E aí? O clima está quente, está frio ou está nublado? Muito bem. Nublado, pois nem está muito quente, nem está muito frio. E agora? 1, 2, 3. Pois é, o clima agora está frio. Olha como está chovendo. As pessoas estão de casaco e também protegidos no guarda-chuva. Pois é, o nosso clima muda conforme a nossa estação, tá? A estação do ano. Se vocês perceberem, tá? Os feriadões têm sido melhores para ir para a praia, para a piscina, para as chácaras, pois na primavera o sol chega com mais intensidade. E aí as plantas ficam mais floridas, dão muitos frutos, o clima fica com pouquíssimas chuvas, o céu fica bastante claro, o clima fica mais quente e aí dá para você tomar aquele picolé, chupar aquele sorvete, tomar aquele sorvete, dá para você beber uma água mais geladinha, um suquinho gelado e comer aquela saladinha da mamãe, geladinha da geladeira na hora do almoço. Pois é, então é na estação da primavera que nós começamos a sentir o calor do verão. Outro assunto que eu quero falar para vocês é o nosso vestuário. Vocês acham que, se, por exemplo, vocês estão vendo esse sol aí do lado, isso significa que o meu clima aqui está quente? Eu posso sair no clima quente de touca, de cachecol e de luvas? Vocês acham que eu vou me sentir bem? Não, pois esses são acessórios para se usar no clima frio ou nublado. Pois é, no verão nós usamos roupas leves, nós usamos um chapéu para proteger o nosso rosto. Olha a minha mão aqui, ó. Vamos imaginar que essa luz aqui seja o sol. Quando eu boto um chapéu, ó, eu protejo, tá, o meu rosto dos raios solares. E aí a minha pele tem mais qualidade de vida. Tia Polly, mas no tempo frio estraga o rosto? Estraga o rosto também. No inverno não há muito sol, mas o clima fica seco e úmido. E aí o que é que acontece? A nossa pele fica ressecada. Então é preciso que nós continuemos, tá? Tomando bastante água, tomando bastante suco, usando hidratante na área do rosto, ó, passando por aqui, para que a nossa pele não fique tão ressecada. Então, tanto o clima frio como o clima quente, ele resseca a nossa pele, pois a ação do vento, junto com a poluição que os carros, que as ruas, calçadas reagem, tá? A essa poeira, deixa a nossa pele mais ressecada, tanto no inverno, tá? Ou no clima frio, como no verão ou no clima mais quente. E no tema nublado? Bem, no clima nublado, tá? Desculpa que hoje eu tô errando um bocado. Também no clima ou no tempo nublado, também acontece esse ressecamento. Então, por isso que é importante, independente da temperatura, nós tomarmos sempre bastante água, bastante suco e manter a nossa pele hidratada. Pois a nossa pele é o maior órgão do nosso corpo e um dos órgãos mais importantes que a gente tem. Bem, e a nossa atividade de hoje, tá? É no livro de Natureza e Sociedade. Vocês vão fazer das páginas 149, 150, 151, 152 e 153. São todas essas páginas aqui embaixo. Nossa, tia Polly, quanta tarefa!
Gente, essa parte onde vai falar sobre o tempo, sobre clima, sobre vestuário, tudo que nós falamos aqui nessa aula, não é difícil, tá? As atividades são bem simples, são uma questão por página, então são bem simples, mas são bem importantes para vocês saberem direitinho e aprender sobre as condições climáticas e as condições de temperatura em que vivemos. Mais tarde no Zoom, às 17 horas, eu vou perguntar a vocês como está o clima onde vocês estão. Então, passem o dia observando o céu e de noite, de tardezinha, às 17 horas, eu quero que vocês me digam como vai o clima onde vocês estão. Combinado? Bem, vou repetir mais uma vez, tá? A atividade de hoje é no livro de Natureza e Sociedade e as páginas são da página 149 até a página 153. Combinado? Se vocês tiverem alguma dúvida, fala comigo pelo WhatsApp. Combinado? Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus e tchau, tchau!